Thank you.
É a mesma bola, é a mesma bola, é a mesma bola, é a mesma bola.
Vai, vai, vai.
Curado, gente!
Thank you.
Thank you.
Draco! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vem, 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 vem
Vai, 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 vai
Vamos, cara!
marcar, tá? Deixa o Perdigão, Perdigão! Perdigão! Sai um pouquinho mais, o Cooper vai buscar mais o jogo, ajudar a marcar. Deixa eu ver aqui, deixa eu baixar. Vai ficar ali. Vamos!
Não, pode deixar aí. Eu acho que eu vou descer aí. É, vai, não, não. Vai ser pênalti, né? Vai ser pênalti, tá. Quer ajuda aí? Não, não, eu vou filmando aqui pra lá. Pelo lado tu acha melhor, pô. Aqui? Hã? Que lado tu acha melhor, pô. Vá. Thank you.
bem. Thank you.
sei, mano. Não sei aproveitar, não. Viva! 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 Vi
Abre, abre, abre.